Bem-vindos à Escola de Pipeiros, meu nome é Luciano e hoje é dia de pipa-terapia. Bem, rapaziada, é o seguinte, hoje eu vou trazer pra vocês um modelo de pipa muito bacana da década de 80, tá até hoje aí nos bairros, pelo menos da Zona Leste, o pessoal ainda mantém a tradição dele. É uma pipa pequena, porém é uma pipa muito bonita, muito top, eu curto soltar ela, fiz muito dela quando era moleque. Desde o processo da armação, fazer a armação todinha, ela tem todo um diferencial, era totalmente diferente, era uma característica de cada pessoa fazer de um jeito ou do outro. Mais importante é que ela está adaptada para a nossa modernidade aqui da pipa, para a evolução da pipa, e ela se mantém ativa aí. Então, estamos nas férias e tem muita gente que gosta de soltar uma pipa diferente, fazer uma pipa mais legalzinha aí. Então, a Escola de Pipeiros vai apresentar para vocês hoje uma igrejinha. Igrejinha é esse modelo de pipa que leva aqui um biquinho na parte de cima. Porém, hoje tem gente que usa isso nos charutos, tem gente que usa isso nas brites, nos murchas, nos lápis. Mas essa é uma característica de uma pipa que tem a vareta de baixo envergada. Para quem é do estado de São Paulo, sabe muito bem que na década de 80, de 90, a maioria das pipas ou era uma varetona reta, que as pipas bem quadradonas, ou ela tinha uma vareta bem envergada. Então a gente fazia essa envergação na vareta, no bambu, afiando o bambu. Hoje ela foi adaptada, a parte de baixo para a fibra, que já que a gente tem aqui a modernidade da fibra, ela foi adaptada. Mas ela continua sendo uma pipa muito legal. Ela carrega desde 5, 6 metros de rabiola juntinha, até rabiolas aí de 30 metros, 40 metros, que é o caso daquela vermelha ali, branca, orelhinha de gato, que ela está com uma rabiolinha, cabelo de anjo, está com 30 metros de rabiola. E por incrível que pareça, 30 metros de rabiola e ela parece um foguete no alto. Então eu falo que ela se encaixa muito bem até para pipa de combate, mas o problema é que ela tem que levar uma rabiola um pouquinho maior. Mas é muito boa para soltar na temporada, o pessoal gosta, dá para mandar busca longe, pega força bem, quer as características das pipas de São Paulo, pegar bastante força, então o latão, o paulistão, a igrejinha, a pipa cueca, são pipas que pegam bastante força para você poder laçar. Então, são pipas muito boas. Então eu vou ensinar vocês o passo a passo para fazer essa pipa da mesma forma que fazíamos antigamente. Não é simplesmente correr a armação e já era, certo? E durante o vídeo eu vou passando para vocês as medidas certinhas para você poder fazer aí também. Então vamos ao nosso tutorial de hoje, pipa igrejinha na Escola de Pipeiros. Então, ó, mostrando para vocês mais de perto, essa pipa que está bastante surrada, porque eu ganhei ela de um amigo, do Daniel. E ele me deu ela de presente para eu poder fazer ela aqui, testar e passar para vocês aqui no canal. Certo? Então ela tá bem surrada porque ele pegou ela num resgate de pipa e tal. Então eu vou ensinar vocês a fazer ela. Ela tem esse diferencial aqui, dois diferenciais, né? Que é esse biquinho aqui e essa vareta curvada. Então aqui quem é de São Paulo sabe que as pipas antigamente elas tinham os bicos aqui bem curtos. Hoje nós temos pipas com bico aí de quase 40 centímetros e essa aqui era bem curtinha. Certo? Então vou passar para vocês o que a gente vai precisar para a gente poder fazer as medidas dessas varetas. Então, ó, nós vamos precisar aqui, ó, de três varetas. Duas varetas de bambu e uma vareta de fibra 2.0. Então, nós vamos precisar de uma central de 50 centímetros no afinador de 55. Nós vamos precisar de uma vareta de cima de 50 centímetros também no afinador de 50. E vamos precisar de uma fibra de 50 centímetros 2.0. Então, são três varetas de 50 centímetros. Então, a vareta central aqui, ela tem duas marcações, certo? Nessas duas marcações, a primeira é do bico, ela tem 8 centímetros, e do bico para a parte de baixo, ela tem 15 centímetros certinho. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é cruzetar essa armação. Nossa cruzeta está feita, certo? E as varetas estão aqui, ó, estão bem firmes, tanto uma quanto a outra. Então, a forma de cruzetar isso daqui, que é um pouco diferente, tá? Então, eu vou mostrar da maneira que nós fazíamos antigamente, aí depois você faz do seu jeito, mas eu vou mostrar exatamente como a gente fazia. Então, ó, a primeira parte que a gente vai fazer aqui, ó, é a parte da enverga dessa vareta. Então a gente vai amarrar aqui na pontinha e a gente vai puxar aqui, ó. Essa parte aqui, ela tem que ter 23 centímetros. Então você vai puxando aqui, você faz a marcação com a régua e vai puxando até chegar nos 23 centímetros. Tá? 23 centímetros de um lado e 23 centímetros do outro também. Então, ó, eu já fiz aqui a enverga da parte de baixo aqui, ó. Então tem 23 centímetros aqui e 23 centímetros aqui.
23 aqui, 23 aqui. Aí daqui você vai passar aqui para a parte de cima da armação. Então você vai usar aquela técnica que eu ensinei já aqui no canal. Você vai travar aqui, ó, com os dois dedos aqui, certo? Para deixar certinho. Aí deixou certinho, você vem aqui e prende aqui. Você prende aqui e você já corta aqui, ó. E aí ficou faltando aonde? Ficou faltando esse outro lado. Tudo bem. Então antigamente a gente fazia isso numa boa, quando a pipa era muito envergada, sem nenhum problema. Hoje em dia é que tem que fazer tudo corrido. Então, aí você vem aqui, ó, nivela certinho e prende aqui do lado. Certo? Tá presa aqui. Supostamente estaria pronta a nossa armação. Então agora, ó, antes da gente terminar de passar a linha aqui em cima, a gente tem que fazer primeiro o biquinho da igrejinha. Tá? Então aqui, ó, do centro para fora tem 5 centímetros, do centro para fora tem 5 centímetros. Então tem um total de 10 centímetros aqui, dividido no centro da vareta. Então a primeira coisa que você vai fazer, ó, é pegar aqui onde você fez a marquinha aqui, ó, você vai dar umas enroladas aqui. Certo? E vai travar isso daqui, ó, de um lado. Aqui enrola certinho aqui no biquinho. Aí você vem aqui do outro lado, ó, e faz a mesma coisa. Enrola umas vezes aqui para você poder travar essa linha. Aí o excesso de linha você corta fora. Tá vendo? Então ficou aqui certinho. Agora é só você passar a linha aqui em cima. Então agora é só você amarrar aqui na pontinha. Terminar de passar a linha aqui em cima. Certo? Nós temos a armação dessa igrejinha prontinha. Biquinho, a linha toda passada. Aqui a envergação da vareta. Então já passei para vocês as medidas todas aí certinho. Agora a gente vai encapar essa pipa aqui. Vou mostrar para vocês como a gente vai fazer para encapar ela. Então, ó, eu tô com papel aqui, tá? E tô com a armação. Aqui é o seguinte. A armação, ela tem que vir até aqui em cima do bico. Então ela tem que fazer aqui o triângulo da igrejinha. Então eu vou passar a cola aqui na armação, vou colocar a armação aqui para vocês verem depois como a gente faz para cortar lá em cima. Então, ó, a gente passou cola, aqui tá colado, só que aqui tem um excesso de folha. Tá, então o que a gente vai fazer aqui? Você vai cortar com estilete, com a tesoura, na linha, do jeito que você quiser aqui as laterais. Então, você cortou aqui as laterais, aí você já vira essa bainha aqui para facilitar para você. Então você já vai passar cola na bainha. Eu gosto de fazer assim, eu passo primeiro na linha. Eu pego aqui e vou virando. Então, já virei as bainhas dos lados. Agora nós temos aqui a parte de cima, que a gente tem que tirar aqui um pedaço fora para deixar só a parte da igrejinha. Nessa parte aqui, você pode cortar com a tesoura, então você pode deixar só o tamanho aqui da parte que a gente vai dobrar. Tá vendo? Tira o pedaço fora aqui, ó. Você faz dos dois lados. Você pode fazer com a tesoura, com o estilete. Com a linha, não sei se vai dar muito certo, não, porque você vai ter que entrar aqui dentro com a linha. Então a linha acho que não vai funcionar não. Eu lembro que a gente fazia isso com estilete mesmo, com a tesoura. Já cortando. É que a tesoura vira um serviço meio de porquinho, né? Mas você pode fazer. Aí tirou essas partes, ó. Aqui você faz um taiozinho aqui pro lado. E um taiozinho pro outro pra gente poder dobrar isso daqui pra dentro. Aqui em cima também, ó. Então, ó, pra vocês entenderem de novo o que eu fiz, ó. Eu cortei aqui, tirei aqui certinho a parte de cima. Aí dei um cortezinho com a tesoura aqui pra gente poder dobrar. E cortei aqui as laterais e aqui na pontinha também. Então agora eu vou passar cola nisso daqui pra gente poder dobrar. Então é só isso daqui agora. Passou cola aqui na vareta de cima, ó.
Toda, ó. Certo? Aí você vem aqui, toda não, né? O um pedaço da igrejinha aqui não precisa. E dobra aqui a sua bainha pra dentro. Vamos lá? Vamos. Aí você vem aqui, ó, no biquinho da igrejinha, passa a cola aqui. Pra poder dobrar isso daqui pra dentro. Vendo? Tá colada. É, aqui em cima você faz só um acabamentinho aqui nesse papelzinho que sobra aqui, tira ele fora, passa um pontinho de cola e dobra ele. E tá pronta a nossa igrejinha, certo? Agora eu vou mostrar para vocês como fazer então o cabresto. Então, meus amigos, ó, o cabresto dessa pipa aqui, ó, a gente tá usando cabresto de três pontas normal, como eu falei. É uma pipinha diferente, mas ela é rápida. Ela usa uma rabiola grande, mas ela é rápida. E eu gosto de botar aqui três dedos na lateral para ela pegar bastante força, certo? Então, cabresto normal aí que o pessoal já sabe fazer. Aí é o seguinte, essa pipa aqui não dá pra gente fazer aquela envergação que a gente faz nas pipas de combate. Então, o que que você tem que fazer? Você vai pegar a linha aqui, ó, uma linha de pipa, amarra aqui numa ponta. Essa envergação aqui a gente usa até hoje nos latões, nos Paulistão. Aí você pega aqui e dá uma puxada aqui, ó, uma envergada aqui nela. Tá vendo? Ela envergou, ó. Tá vendo? Vocês estão vendo aí no vídeo, ó. Deu uma envergada. Você vem aqui do lado, trava. Enrola aqui para ela não escapar. Tá? Não vai querer dar duas voltinhas, não, porque senão ela vai escapar. Prende bem. Aí, ó, vocês estão vendo que ela ficou meio xoxa, tá vendo? A folha tá xoxa. Então, o que que você vai fazer agora? Você pega aqui, ó, e dá uma puxada aqui, ó. Tá vendo que ela estica, ó? Então, você vai dar uma puxada aqui no bico, ó. De um lado. Enrola. E você vem do outro lado e faz a mesma coisa para igualar as varetas aqui do bico para ela não ficar torta. Quando eu puxo, ó, tá vendo? Eu puxei para envergar, o bico voltou. Tá vendo? Soltei, ó lá. Então, ó, vocês entenderam. Se vocês verem aqui, ó, a linha que a gente usou aqui para fazer a armação, ó, ela fica até frouxa. As duas linhas ficam frouxas, ó, que a gente puxou aqui. Então, essa é a maneira que a gente faz para envergar essa pipa aqui e fica muito top. Top mesmo, pode experimentar aí que vocês vão curtir pra caramba essa pipa aqui. Vão curtir, é uma pipa que merece ser resgatada. Muito legal, essa armação então nem se fala. Armação aí muito show de bola, certo? Quantidade de rabiola, você coloca a quantidade de rabiola que você achar bom. Lembrando que a rabiola, o começo, se você for colocar pouca rabiola, eu aconselho que você faça com umas fitinhas maiores aí, aquelas fitinhas de 40 centímetros. E você coloca aí no mínimo aí uns 5, 6 metros e faz o teste. Tá? Eu gosto de fazer rabiolão para elas, então eu boto aí 20, 30 metros de rabiola. Eu começo com as fitinhas mais juntinhas, depois eu vou espaçando as fitinhas até ficar o tamanho da fitinha. Então eu faço essa rabiola nas fitinhas compridonas, que eu vou mostrar aqui para vocês. Tá vendo? Eu faço com os cabelos de anjo, que tem rabiola pra caramba, tem umas 60 voltas de rabiola aqui. Então fica aí a dica do canal Escola de Pipeiros para você que gosta de algumas pipas diferentes. Esse modelo todinho, completinho. Se você não conseguiu anotar aqui, eu vou deixar ele lá no blog do Pipas Mogi. É só você entrar lá no blog, procurar na seção lá de modelos de pipa e vai estar esse modelo aqui dessa pipa lá, tá bom? Então, tamo junto, pessoal. Valeu. Se gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal. Escola de Pipeiros é pipa terapia. Até os próximos. Fui, valeu! Continue assistindo os vídeos da Escola de Pipeiros. Aqui do lado é só você clicar para continuar assistindo os vídeos na nossa página. Seja muito bem-vindo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like para fortalecer a nossa arte da pipa. Tamo junto, nos vemos nos próximos. É pipa terapia.